O socorro para criadores e agroindústrias de pequeno porte, que sofrem com a seca prolongada em várias regiões do país, veio nesta cerimônia no Palácio do Planalto. A liberação de milho dos estoques do governo para a venda. Nós autorizamos 140 mil toneladas de milho para o Nordeste. Eu quero, neste ato, autorizar mais 60 mil toneladas, portanto, perfazendo 200 mil toneladas de milho para o Nordeste. O presidente da Companhia Nacional de Abastecimento, Marcelo Bezerra, informou que a venda do produto será feita por meio do programa de vendas em balcão. A liberação de milho dos estoques públicos anunciada hoje novamente garantirá alívio a milhares de famílias de pequenos agricultores nordestinos. A expectativa do governo é beneficiar cerca de 45 mil pequenos produtores de aves, suínos, bovinos, caprinos, bubalinos, além de agroindústrias de pequeno porte, e assim garantir o abastecimento para a alimentação do rebanho dos pequenos produtores da região Nordeste, principalmente. Muito importante para a agricultura familiar, muito importante para a comercialização de alimentos no âmbito dos estados nordestinos e muito importante na geração de renda e de emprego no momento também em que nós estamos vivendo. A previsão do embarque do milho do Centro-Oeste para o Nordeste é para o início de março. E o ministro Blairo Maggi garantiu que o preço do milho será acessível. Ele será comercializado pela Conab algo em torno de R$ 30, R$ 33, dependendo da praça que ele vai chegar. Então, é um preço competitivo, onde os criadores do Nordeste poderão, pela falta de água que tem, ter um pouco mais de alimento para os seus animais. Para o presidente Michel Temer, a situação do Nordeste exige medidas prioritárias. Nosso objetivo é chegar a quem mais precisa e sem muita burocracia.